última semana do mês, você tem um valor considerável para trazer em receita, você não sabe exatamente como é que você vai fazer para bater a tua meta e você tá com uma grande interrogação na cabeça. Se você tá nesse cenário, esse vídeo é para você. O que acontece? Isso aqui só vai ser útil durante a etapa de fechamento. Algumas empresas entram em fechamento nos últimos dias, outras na última semana, mas se você tem um valor considerável de negócios dentro do teu funil de vendas, dentro do teu pipeline, e você não sabe como priorizar o teu tempo e como é que você vai fazer para bater a tua meta, aqui eu criei uma matriz de priorização. O que você vai fazer? Vamos separar isso aqui em três passos. Passo 1, você vai organizar agora cada uma das suas oportunidades dentro dessa matriz. O que eu te aconselho a fazer? Das duas, uma, você pega um quadro como esse, tá? Ou uma parede de vidro e tal, ou um vidro, né? E vai escrever lá, quente, muito quente, frio e morno. O que é frio? Frio foram os caras que você interagiu e você sentiu que, puta, ou o ciclo tá longo, ou tem algum fator externo para ele tomar a decisão, ou tem alguém de férias. Você sabe que essa venda não vai se concretizar e o cara não te demonstrou uma intenção de comprar dentro desse mês. Então, você vai pegar um post-it, vai escrever o nome de cada um dos seus clientes e vai botar dentro desse quadrante frio. Morno. Cara, você fez uma reunião, você já apresentou tua proposta, mas você não sentiu uma empolgação muito alta, você não sentiu uma intenção muito forte de comprar e tem alguns fatores ali que mostram que essa oportunidade está fraca, tá? Então, você vai lá e vai botar um post-it de cada uma das oportunidades que você acredita que estão mortas. Oportunidades que estão quentes. Cara, você mostrou a proposta, fez sentido para o cara, ele está interessado em fechar, mas ainda não te assumiu o compromisso, não te deu uma data, não falou quando que ele vai fechar. Ele disse, cara, eu quero exatamente, mas tem tal coisa para resolver. Eu quero mais, eu tenho que conversar com meu sócio. Eu quero mais, eu tenho que ver no financeiro. Eu quero mais, estamos no meio de um outro projeto. Então, todo mundo que está quente vai botar aqui. E o muito quente é o cara que falou, animal, amei, negócio fechado, agora estou tocando aqui internamente, vou passar para o jurídico, vou passar para compras, ou já vamos avançar aqui na assinatura do contrato. Organiza agora, pausa esse vídeo, organiza agora e separa suas oportunidades em cada um desses quadrantes. Tá? Foi lá? Separou? Vamos esperar. Bacana. Então, agora eu vou te dizer como é que você vai distribuir o seu tempo. Tá? Primeiro, nessas oportunidades que estão frias, você vai gastar zero tempo. Não adianta você fazer pressão nesses caras. Eles estão no início do teu ciclo de compra. Eles começaram agora a namorar com essa ideia. Pode ser que sejam oportunidades que você vai perder no médio prazo, mas você não vai queimar esses caras. Porque provavelmente os caras que estão frio agora podem ser os quentes ou muito quentes do mês que vem. Então não adianta você socar pressão e tal e gastar muita energia, porque a chance desse cara te comprar é baixa e você ainda pode vir a perder a oportunidade se você fizer pressão demais. Morno. Então, nesse cara, você vai gastar apenas 10% do seu tempo. Você vai fazer follow-up mais por e-mail, por WhatsApp. É aquela coisa assim, a chance de vir uma conta aqui ela é muito baixa. Vai que você dá uma só, vai que Deus te ilumina lá de cima e fala, toma meu filho, pegue um cliente. Pensa que aqui, velho, só iluminação divina, muita sorte, vai garantir que você consiga trazer uma venda. A chance dessa venda vir vai ser muito baixa, então você vai gastar pouca energia. Mas também você não vai jogar fora, porque esse cara com certeza é um cara que vira cliente no mês seguinte. Agora sobrou o quente, muito quente. O que eu te aconselho é fazer o seguinte, no quente é onde você vai gastar 60% do seu tempo. Por que eu vou gastar 60% do meu tempo se o muito quente é mais fácil fechar? Porque o muito quente, na teoria, esse cara tá fechado. Você vai gastar, assim, 30% do seu tempo nele, mas basicamente é uma questão apenas de follow-up. É uma questão de acompanhamento só para garantir, cara, a proposta expira amanhã e tal. Agora, no quente, é aonde o jogo vai acontecer. É onde que vai definir se você consegue ou não bater meta. No quente, o que você vai fazer? Você vai fazer reunião e ligação. Cara, você precisa parar na frente desse cara, seja por telefone, seja presencial, de acordo com o teu processo, você precisa parar na frente desse cliente. O que que tá faltando pra gente fechar negócio? E muito importante, tá? Nunca saia trabalhando as objeções uma a uma, tá? Primeiro, mapeia todas as objeções, depois você trabalha para contornar essas objeções. Então, cara, o que você vai fazer com esse cara aqui? Ligação, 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 ligação. Então, poxa, eu entendi que eu te apresentei a proposta, que você gostou muito, mas
pela minha percepção, está faltando alguma coisa para a gente fechar negócio. Eu gostaria muito de combinar contigo uma reunião ou da gente entender o que está acontecendo no teu cenário. Se for possível fazer presencial, se faz parte do teu processo, presencial é mais forte. Tá? Muitas vezes eu fui no último dia para dentro de cliente para garantir um número e lá na frente do cara eu não saía sem ter um negócio fechado. Então, beleza, parei na frente do cliente, agora eu vou mapear as objeções. Mapeia todas as objeções antes de começar a retirar. Mapeou, depois você retira e aqui você vai colocar agora esse cara de frente pro gol. Cara, legal, vamos fazer o seguinte, me conta o que está faltando para a gente fechar negócio. Se eu resolver todos esses problemas, a gente tem negócio fechado? Você tem que arrancar isso dele. Quando ele falou isso, é só uma questão de resolver e aí a conta tá ganha. E já aqui, cara, você vai trabalhar negociação, escassez e urgência. Negociação é, o que está faltando para a gente fechar? Ah, tá no jurídico e tal. Beleza, cara, como é que eu te ajudo? Se coloca do lado do cliente. Você vai ajudar ele a te comprar. Se não, ele fala, putz, cara, sabe o que é? Que está um pouco acima do valor e tal. Vamos para a negociação. Qual que é a tua expectativa? Posso diminuir o escopo? Você vai fazer pressão. Esse cara, você pode gastar energia fazendo pressão, porque ele está a um passinho de fechar negócio. Tá? E aí, cara, o que eu contaria é, aqui você vai trazer no mínimo 80% do que você tem, aqui você vai trazer 70%, aqui provavelmente você vai conseguir trazer algo entre 20% a 30%, tá? E aqui você vai trazer zero. Então, por isso que você tem que gastar mais energia aqui. A chance de conversão aqui, por mais que você se esforce, vai ser muito baixa. Agora, aqui e aqui vai ter duas características. Provavelmente onde você vai ter mais conta. Se você não está com mais conta, tem um processo, tem um problema no teu marketing, tá? Mas é aqui onde você vai ter mais conta, tá? Onde você vai ter mais oportunidade e é onde você tem maior chance de conversão. Prioriza as oportunidades com ticket mais alto. Traz as porradas, porque são elas normalmente que salvam o teu mês e que te garante que você consiga bater meta. Agora me conta, tem um amigo seu que está com dificuldade de bater meta? Manda esse vídeo para ele. Você é gestor de vendas? Começa a segunda-feira da tua última semana do mês com esse vídeo, mostrando isso para o teu time. Faz essa dinâmica com os caras. Bota todo mundo com seu CRM aberto e tal e vamos lá fazer essa priorização. Pede para cada um apresentar suas contas dentro da sua estrutura e aí o que você faz? Faz um planejamento de ação. Cara, qual que é o teu plano de ação? Quais ações você vai executar para as contas quentes e para as contas muito quentes? Me conta se esse conteúdo foi útil. Se você curtiu, deixa aqui o teu like. Envia esse vídeo para um amigo gestor, empreendedor, vendedor que precisa bater meta e vamos para cima que dá para bater meta.